Muka, tu parece a Mia Khalifa, véi. Oh, mas tu tá um. Não, pera aí, o cara achou que eu pareço a Mia Khalifa. Quem clipar vai tomar banho, viu? Já vou falar. Mia Khalifa. Versão masculina. Oh, mas tu tá numa bronha do caralho, hein, irmão? Tu tá numa bronha. Mia Khalifa foi tenso, viu? Caraca, velho. Mano, pelo amor de Deus. Mas tu tá seco, cara. Oh, tô até com medo de passar na rua e você me ver. Cara. Se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Não, eu peguei, ó, todo mês eu comprava um mouse. Todo mês eu comprava um mouse. Aí eu falei assim, gente, quer saber? Você jogou o jogo de amigo usou? Ô, seu viado, eu li. Mel Bailu? Mel Bailu? Lau? Mel Bailau? O que que é Mel Bailau? Quantos patim rabatu quer? Hã? Ô, Bruna! Ô, Bruna, tu me respeita não, viu, Bruna? A existência é doido, gente. Menino, não, eu vou te mostrar um negócio aqui, ó. Isso aqui é, dá pra ver aí? Isso aqui custa R$ 5, cara. Ué, o Xbox dele tava enterrado aí. Não, no clipe isso aí não, velho. Pelo amor de Deus. Tu é maluco, é? Eu acho que ele freou e quebrou a asa do amiguinho. E quebrou a asa do cara, velho. Eu tinha parado também, né? Eu fiquei cerca de uns 4 meses fazendo. Eu usei aquele programa Rosetta Stone. Nossa, velho, aquilo lá é perfeito. Ué, cadê o poste? Me derrubaram aqui, ó! Meu Deus, tô lascado. Ai, ai, ai. Filho de rapariga. Não. Nossa, velho. Que isso, cara? Tem base, entendeu, mano? Muca, foi você que cortou seu cabelo? Foi Talos. Pessoal. É, o pessoal fala que vai cortar o cabelo lá no Talos. Mas ele repicou atrás? Que é isso aí, rapaz? Repicou atrás de C. Repicou C. Aí o cara falou lá no canal: pô, velho, você não tem carisma. Você não tem carisma. Aí eu cortei o cabelo pra ver se. Sei lá. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Essa pista é rápida.
Já tomei aquele totó maroto. Olá, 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 olá. É, tá bom. Fiquei sabendo que ela tem potencial pra andar mais ainda, né? Só que... Porra, vai tomar banho. Como assim? Essa pedra aqui? Que dia foi isso? Quê? Falta um minuto. Olha lá, olha lá, bola no gol! Isso aí vocês não clipam não, né? Rapaz! Ah! Ixi, mano, não posso ir mais não. Ah, que jogo, hein? Eu vou fazer o seguinte, Rock. Vamos hoje à noite. Caraca, o tempo passou rápido com esse jogo maravilhoso. Ih, rapaz, sinal que gostou do jogo, hein? O que você tá fazendo em cima do meu carro aí? Sai daí! Ei, rapaz! Que é isso aí? Ixi, que onda é essa, meu irmão? Vai, vai. Tem outra volta? Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Porra! Isso não é uma formiga, isso é um tatu, né? Pô, a bicha é desse tamanho. Uma formiga do tamanho de uma capivara aqui, ó. Acho que o próximo Discovery Channel, o próximo Discovery Channel vai ser aqui em casa. Ah, encontramos uma nova espécie aqui, formiga capivara. Carregar, na hora que bate um bicho aqui, velho. Ele explode que não sobra, não dá pra ver nem a poeira. E já era o bicho. Filho de rapariga. Ah! Cadê? Ah, moleque, passa aqui de novo. Olha, eu... Sai! Ai, caralho.